E aí pessoal, boa tarde. Mais um vídeo aí para vocês. Estamos ainda com aquele Focus, né, da Ford, câmbiozinho Power Shift, ainda estamos concluindo o serviço. Meganezinho aqui atrás, sistema elétrico também. Estamos também com a estrada aqui no elevador, serviçozinho simples de suspensão. E hoje quero falar a respeito de uma Pajero TR4, motor de partida, chegou pra gente, né? Algumas pessoas chamam de benzo, não sei na região de vocês o nome que se dá essa peça, outros chamam de peão de partida. Normalmente quando essa peça ela dá algum problema, ela gira para os dois lados. Fica aí a dica para vocês, ó. Quando vocês for comprar uma peça dessa, se tiver realmente danificada, ela vai girar tanto sentido horário como sentido anti-horário. Você vê que ela travou agora, mas ó, girou, ó. Então, consequentemente, o carro ele não vai pegar na partida. E também vai fazer um barulho bem feio, como se fosse algo quebrando. Então tá aí, Pajero TR4, mais um problema resolvido. Conhecido aqui em Natal, RN, como benzo. Em alguns locais, peão de partida. Valeu pessoal, até a próxima.